Os deputados estaduais aprovaram em segundo turno e em redação final a Lei Orçamentária Anual de 2018 em três sessões plenárias. Com isso, o Estado terá receita prevista de 20 bilhões e 300 milhões de reais. O valor supera em mais de 2 bilhões a receita atual do Executivo. O texto original recebeu 291 emendas parlamentares. Fizemos o ajuste fino de algumas emendas que estavam ainda em discussão e entramos no entendimento. E aí nós fizemos as sessões todas e limpamos a pauta. Então, foi um trabalho muito árduo dos deputados aí que já vinham discutindo todos esses projetos há muito tempo. A LOA, por exemplo, teve mais de 300 emendas aí. Com o início do recesso administrativo em 22 de dezembro, os deputados voltam a plenário em 16 de janeiro para analisar as contas do governo. Apenas a conta do governo que nós não conseguimos aprovar, porque a oposição ainda segurou um pouco, quer dar uma analisada melhor, e nós vamos necessitar de fazer sessões em janeiro para encerrar tudo. A LOA de 2018 contempla várias pastas, entre elas a saúde, que registrou o crescimento. Em 2017, teve orçamento de 1 bilhão e 600 milhões de reais. Para o próximo ano, a previsão é de aumento na ordem de 300 milhões de reais. A segurança também teve crescimento. O índice ficou próximo de 17%.